Quero compartilhar uma palavra com você, e que é muito importante para os dias que nós estamos vivendo. Uma fé comum, não é fé que você precisou viver até agora, porque nos últimos dias a coisa vai ficar severa. O amor vai se esfriar, a coisa vai ficar cada vez mais mecânica. A igreja está liberada, as pessoas podem vir à igreja, mas quantas pessoas nesse período de apenas 8 meses perderam o prazer de estar na presença de Deus? A pergunta é: será que teve? Porque se tinha, deveria continuar tendo. E Jesus vem buscar exatamente essa igreja que tem prazer na sua presença, que não é perfeita, que falha, que erra, mas que tem um coração voltado para Ele, com o desejo de fazer o seu melhor. Lembra quando eu disse para vocês, errar é uma coisa, falhar em fazer o correto é diferente. Uma igreja que compreende o coração do seu Senhor, que é apaixonada pelo seu Senhor, e que vive com exclusividade para Ele, mesmo tendo que trabalhar num serviço convencional, onde você precisa de recursos para manter a sua vida. Mesmo estudando, é possível servir a Deus de todo o teu coração, corpo, alma, espírito, mente, entendimento, força. É possível servir a Deus, mas é o seu coração, que vale. O que vai contar é como Deus encontra o seu coração. Falhas, queridos, todos nós temos, mas não vamos nos justificar delas, não vamos nos apoiar nelas. Vamos saber apenas: falhamos, mas o nosso coração tem um desejo tremendo, absurdo, de fazer a vontade daquele que nos chamou das trevas para a sua luz. Nesse tempo que a fé é requerida, que a fé é exigida, aonde pode ser que realmente os tempos estejam caminhando de uma forma realmente para a volta do Senhor Jesus, nós vamos precisar de muito mais fé. Muito mais fé. Eu estava contando para os irmãos, você imagina, isso é fato real, isso não é uma historinha inventada. O exército da Indonésia chega numa ilha, uma ilha de aproximadamente 1.500 habitantes, chama os pastores e fala assim: neguem a Cristo. Nós não vamos negar. Irmãos, eles não mataram, eles cortaram o pescoço, decapitaram, tiraram a cabeça deles fora. Chamaram mais, morreram naquele dia 81 pessoas por causa de Jesus. Fé, porque vai chegar um momento em que nós precisaremos dessa fé. Andar pela fé não é achar que o teu salário entra na tua conta amanhã, que se há algum problema que isso vai ser resolvido. Fé, eu acho que transcende, vai muito além disso. Ele fala de todo o seu ser. Ele fala assim: amarás o Senhor teu Deus de todo o teu coração, alma, entendimento e força. Isso implica que toda a sua vida, toda a sua existência, todo o seu ser tem uma função. Sabe qual é? Servir a Deus. Você vai trabalhar? Vai. Mas vai trabalhar servindo a Deus. Você vai andar na rua? Vai andar na rua servindo a Deus. O dia que a igreja entender isso, a igreja do Senhor Jesus, muitas coisas serão diferentes. Eu vou trazer, a gente vai marcar aqui o seminário da oração aqui. Uma das coisas que eu digo é o seguinte: a nossa oração, ela tem de ser uma oração extremamente egoísta. Em quem é focada a sua oração? Em você ou no reino dos céus? Quando você ora, quem é o foco da sua oração? Quem é o alvo da sua oração? O alvo da sua oração é você, sua família, seu bem-estar, seu conforto? Ou o alvo da sua oração é Deus? Se nós entendemos isso, nós vamos pensar diferente em relação à fé.
Nós vamos agir diferente em relação à fé. Vou dar para você um exemplo de fé, né? Eu acho legal, claro, quando o Pedrão desce no barco e mete o pé no mar lá, e o mar fica firme e ele anda, né? Acho legal esse exemplo. Mas eu vou dar um exemplo que eu acho tão bom quanto, ou melhor, né? Está em 1 Reis 18, verso 41. E eu quero te desafiar nessa manhã a fazer isso, tá? 1 Reis 18, no verso 41. Achou aí, irmão? Acha aí, ó. Está olhando para mim, eu não sou Bíblia, a Bíblia está no seu celular, né? Então diz assim: e Elias disse a Acabe. Quem é Elias? Quem é Acabe? É a banana, né? Marido da Jezabel, né? Aquela banana ambulante, é o marido da Jezabel. Mas querendo ou não, ele era o rei. Querendo ou não, ele era o rei. Ele estava ali, né? E aí, Elias falou para Acabe. O profeta falou para Acabe. Quem é o profeta aqui? Diga amém. Isso. Aumenta um pouquinho a convicção, então. Quem é o profeta aqui? Diga amém. Amém. Isso. Você tem Espírito Santo no teu coração, você é profeta. Ele diz assim: vá o quê? O que ele falou? Vá o quê? Olha só. Imagine o seguinte: toda a maré está contra você. Toda a maré está contra você. Eu falo assim: quando você tem conta, o que mais aparece na sua vida? Quando você tem problema, o que mais aparece na sua vida? É assim. Quando você tem dinheiro, chama dinheiro. Conta chama conta, problema chama problema. Eu falo assim: desgraça chama desgraça. Mas também milagre chama milagre, bênção chama bênção. E o cara resolveu entrar na vibe de Deus, né? Está lá, detonou os profetas da Jezabel. E agora faz 3 anos que não chove. E ele fala pro cara assim: ó, vá comer e beber. Vá comer e beber. Sabe por quê? Eu já o quê? Só vocês, querido. Vamos cantar para cá. O que ele falou? Já o quê? Isso. Diga bem alto assim. Elias diz: já ouço barulho de chuva. Como é que era a chuva? Pesada. Quantos anos faz que não chove? Se for lá em cima, no verso 1, você vai ver que faz 3 anos que não chove, 3 anos de seca. Mas ele fala assim: cara, vai comer e beber, porque está vindo aí. Você conhece a história. Dificilmente vocês não conhecem a história. Tem nuvem no céu? Tem nuvem no céu? Então diga: não tem nuvem no céu. Contou para seu irmão e fala assim para ele: céu não tem nuvem. 3 anos que não chove. A desgraça total. O problema é grande. Mas o cara diz: a chuva está aí. Estou ouvindo a chuva. Sabe o que é fé? É você ouvir um som que não existe. A fé aqui, Elias, é você ouvir o barulho do que acontece no mundo espiritual, no mundo gerado por Deus, onde Deus está trabalhando, onde Deus está fazendo. Então, quem fez o barulho da chuva que Elias ouviu? Quem fez? O que Elias consegue ouvir então? Deus. O que é fé? Você ouvir quem? Mas Deus contraria. Eu falo assim: Deus tem, né? Eu falo isso há muito tempo mesmo, depois que eu ouvi o Cláudio Duarte falando. Mas eu falo assim: cara, Deus é um ser bem-humorado. A desgraça geral, ele manda um som de chuva para o sujeito ouvir. E o cara ouve um som de chuva. Mas basta apenas ouvir o som de chuva? Não. Toda palavra de Deus na sua vida tem que gerar uma ação. O que você ouve de Deus precisa gerar uma ação na sua vida. Qual foi a ação? Ele vai então para Acabe e fala assim: Acabe, cara, se manda daqui.
corre comer e beber, porque vai chover. Até eu já estou ouvindo o barulho da chuva. Por que nós sabemos que não havia nenhuma nuvem no céu? Vamos ler o texto abaixo, verso 2. Perdão, verso 42, não 2, né? Então Acabe foi comer e beber, mas Elias subiu até o alto do Carmelo, dobrou-se até o chão e pôs o rosto entre os joelhos. Vai e olhe na direção do mar, disse ao seu servo, e ele foi e olhou. O que aconteceu? Não há nada lá. Subiu um lugar alto. Se tivesse nuvem no lugar alto, dava para ver. Se tivesse uma montanha na frente dele, a nuvem estivesse atrás da montanha, seria fácil. Trovoou lá, ele ouviu aqui, né? Que nem diz outro, repangalejou do outro lado, ele ouviu aqui, e aí ele falou assim: vai chover. Não, ele subiu no monte e testificou que não havia nem uma nuvem. Mas o que é que ele ouviu? O que é que ele ouviu? Ele viu Deus. Ele ouviu Deus. Fé não é uma esperança no nada. Fé não é uma esperança ou uma expectativa que eu gero a partir de algo que eu desejo. Mas fé é ouvir esta voz que vem de um jeito diferente para cada um. Não é da mesma maneira, não é da mesma forma. Se você perguntar, Deus fala com você, você vai dizer fala. Você vai perguntar, como que é? Irmãos, cada um vai dar um testemunho diferente do outro. Mas qual a parte mais importante aqui? Que nós possamos ouvir quem? Deus. Irmão, deixa eu falar uma coisa para você. Dentro desse senso de humor de Deus, Deus gosta de contrariar o coração do homem. Pega os exemplos da Bíblia. Você imagine, Deus está diante de um cego e pergunta para o cara assim, fala assim: o que você quer que eu faça para você? O que o cara vai falar para Jesus, mano? O que o cara vai falar para assim: Senhor, tu sabes, eu quero ver, eu quero ver. Sabe, parece que Jesus veio para contrariar o homem. Ele fala assim: cara, eu vou me revelar aos pequeninos, eu vou me revelar aos simples de coração. Eu vou pegar aquele que é o rejeitado, anulado, esquecido, aquele que todo mundo pôs à parte, e eu vou levantar, eu vou exaltar. Quantas pessoas nós já vimos Deus fazer isso? Deus contraria o nosso senso, Deus contraria o nosso pensamento. Então ele fala assim: cara, você semeia 10, eu te devolvo 100. Não existe isso, a não ser em Deus. Você ama sem esperar nada de troca. Uau! Quantos de vocês conseguem fazer isso? Amar sem esperar nada, expectativa alguma em receber de volta. Foi isso que Deus fez conosco. Ele contraria o senso do homem, ele contraria. Fé vai contrariar o seu coração. Fé vai contrariar a sua maneira de pensar. Pega um diagnóstico, olha para o diagnóstico e fixe seus olhos nele. Você morre 10 vezes mais rápido. Olha um conselho do Senhor. Sabe o que você faz? Não leia a bula de remédio na internet. Não veja, né, o resultado do exame na internet. Você fala, até anemia mata, irmão. Até anemia mata. Você começa a ler sobre anemia, no final o cara, anemia mata. Foi tão fácil tratar anemia, né? Tem um remedinho que se injeta na veia lá rapidão, 10 dias, o sangue está bonzinho de novo. Não dá para injetar remédio, põe sangue lá dentro, acaba com a anemia do cara. Mas mata, esse sujeito vai lá ler, fica impactado. Isso, exatamente. É isso que Satanás quer.
que é que Deus quer? Como que Deus vê? Deus vê como você vê? Eu já afirmo que não, porque eu sei que Deus vê como é diferente da forma como eu vejo. Nós precisamos aprender a ter um esforço no nosso coração, um esforço grande, preste atenção nisso, um esforço grande para compreender o coração de Deus. Jesus diz assim, lá em Mateus 6, irmão, a medida que você perdoa, é a medida que você perdoa. Aí eu falo assim, eu faço a conta para mim, eu vou para o céu. É só a minha medida que eu perdoo. Porque se tiver pecado, se sobrar um, complicou a situação. Porque ele fala assim, a igreja que vai subir para o céu é sem ruga, sem mancha, sem mácula, é branquinha, zeradinha, super abençoada, não pode ter mancha. Amém? Então, eu não posso ter essa mancha desse pecado que depende exclusivamente de mim. Perdoar. Então eu preciso perdoar, eu preciso tratar o meu coração com relação a isso. Como é que eu faço isso? Pela fé. Eu ouço Deus. Eu sou assim, perdoa. O que eu faço? Simples assim, não é, gente? Simples ou não? Simples ou não? Por que não é simples? Eu tenho uma explicação para isso. Por que não é simples? Porque contraria a nossa vontade. Qual a nossa vontade? Eu mato esse. Eu vou matar. Na verdade, eu não queria. Eu queria torcer o pescoço. Não é assim? Então Deus contraria o quê? Aqui Deus está contrariando o clima. Falou assim, ó, tá vendo? Tem nuvem? Não, não tem. Eu estou mandando um som de chuva no teu ouvido. Fala aí, vai chover. E o que aconteceu? Choveu. O que é fé? Fé é você ouvir Deus e colocar isso em ação. Mas veja só, não tinha nuvem. Não tinha nuvem, mas bem antes, pensa isso numa sequência de fatos, bem antes dele dizer, dele subir no monte, e dele fazer a oração, ele fez um desafio, e eu acho legal isso, dele com ele mesmo. Dele com ele mesmo. Ele chega para alguém e faz um desafio da sua fé. Eu gosto muito dessa parte de Elias. Ele faz um desafio da sua fé. Qual o desafio da sua fé? Ele chega para o cara e fala assim, ó, vai chover, corre que senão a chuva te pega. Se ele tivesse subido no monte, caladinho, nós só soubéssemos essa parte de baixo, que está escrito que ele subiu no monte, orou e falou assim, vai lá ver se tem nuvem. Não tem. Vai de novo, 7 vezes. Não, agora tem. Então, ó, vai chover. O que ele fez? O que ele checou? Ou o que ele colocou em xeque? O que ele ouviu de Deus. Já pensou eu chegar para você e falar assim, ó, bem antes de eu orar, eu não tinha orado ainda. Eu não tinha nem orado ainda, falar assim, ó, vai acontecer isso. E aí eu vou orar, falar assim, Deus, eu dei uma palavra que isso vai acontecer, Deus, e agora? Já pensou o apuro de Elias? Irmão, e se não chove? E se não chove? Você pega o seu dinheiro, olha para o seu dinheiro, assim, bom Deus, nem interessa quanto eu vou receber esse mês. Vou separar o meu dízimo e a minha oferta. Antes de tudo, o quanto eu creio que eu vou receber. Claro, você não pode ser assalariado para isso, né? Ou de repente você tem, né, uma fé ainda tão extraordinária, porque tem os prêmios que as empresas dão. Aí você traz e entrega na presença do Senhor.
o que você não recebeu, o que você crê que você vai receber. E aí você chega para alguém e fala assim: sabe quanto eu dizimei? Tanto. Porque você está crendo que você vai receber quanto? Os 90% daquilo que você entregou ao Senhor. E aí? Você fala isso com alguém para testificar, para falar assim: olha, eu nem orei ainda, eu só entreguei. Eu acreditei, eu dei aqui 1.500, porque eu creio que o meu salário vai ser 15 mil esse mês. Eu entreguei 1.500 e estou te contando, eu nem fui orar ainda. Agora eu vou orar. Fala assim: Deus, você está entendendo a postura de Elias? Uau! Fé, meu irmão. Essa fé transforma você. Essa fé transforma a sua atitude. O que Deus quer nesses dias? Que você compreenda coisas celestiais mais do que as naturais. Porque as naturais você já sabe, meu irmão. Você não sabe fazer hambúrguer, irmão? Sabe, né? Você está querendo a receita do céu aí para fazer. Não, você já sabe fazer hambúrguer, irmão. Mas as celestiais nós temos que gastar tempo com isso. Investir o nosso coração nisso. Investir a nossa vida nisso. Por quê? Porque vai ter um resultado. Vai ter um resultado. Qual é o principal resultado disso aqui? Sabe qual é? Não é a chuva. Não é a chuva. Sabe qual é o principal resultado? Qual você acha? Transformação da sua vida. Ou não? Imagina, Anderson, eu falo para você assim: amanhã você vai dobrar essa perna. Eu ouvi um som de moço. Ouvi o som, falei para ele, nem orei ainda, nem orei. Rapaz, eu vou passar uma noite clara. Deus, o cara tem que mexer a perna, Deus, algo vai ter que acontecer, Deus, senão como é que fica? Já pensou? Eu já tive essa ousadia algumas vezes, já tive essa ousadia, mas eu confesso que ela foi algumas vezes na minha vida. Mas eu entendo que isso aqui é um estilo de vida. É ser transformado pelo impacto da presença de Deus. Viver uma vida de milagres é viver o impacto da vida de Deus no nosso coração. Onde a Bíblia diz assim: agora eu já não ando mais por vista, pelo que vejo, mas eu ando pela minha. E o justo viverá pela sua. Uau! Primeiro você tem que ganhar, para depois você crer. Então, aí você está andando por vista. Não é fé. Fé, você tem que transcender isso. Você tem que ir além disso. Você tem que dar um passo adiante. Eu vi esses videozinhos, eu tenho um negócio lá no. Até o Fulgiante fez um negócio, botou uns caras, uns troços engraçados que tem lá no Instagram, né? E aí o cara está numa torre, meu irmão. A torre é muito alta. Não sei se alguém viu. E ele salta da torre e solta o paraquedas. Solta o velame que chama. Sabe o que é velame? É aquele paraquedinho aqui pequenininho. Aí ele abre e ele faz aquela força e puxa o paraquedas e o paraquedas abre. Então quando o cara salta, ele ganha um pouquinho de velocidade, solta o velame abre o paraquedas. Alguém viu esse vídeo aí? E tem neve lá embaixo. Irmão, o velame não abriu o paraquedas. Você só vê, e é real o troço, porque o cara está filmando com, tipo assim, uma câmera GoPro, né? Você vê o troço todo, você vê o cara caindo, e você vê a neve. Agora eu pergunto para você. Claro que o sujeito não morreu, tá? Eu pergunto para você, imagina você numa torre, pulou, soltou o velame. O que você vai falar? O que você vai falar para Deus? Você vai xingar o velame?
Essa porcaria aqui não abre. Quem que amarrou isso? Quem que é o fabricante disso? Não, e o chão chegando. E o chão chegando. Quantos segundos? Eu imagino que aquele vídeo, ele não deve ter durado, eu vou exagerar, 10 segundos, irmão. 10 segundos. E o cara descendo, e a neve chegando, e ele descendo, o negócio não abre. Fé. Eu não sei o que o cara falou, porque o vídeo é sem áudio. Mas se fosse, rapaz, eu ia ter que olhar para aquilo, tendo uma voz de Deus, imagina, é raro. Ouvir uma voz de Deus assim, Deus vai viver, chegar lá, bater na neve, ser amortecido pela neve, e ainda levantar e falar assim: obrigado, Deus, obrigado, Senhor, muito obrigado, Deus, porque esse é o teu cuidado, esse é o teu cuidado. Você não vê, mas tem um som feito no céu, que você ouve o som do céu. Mas enquanto eu olhar para o chão e ver o chão chegando, e o velame chacoalhando, porque ele vai descendo, né, aquele negócio fica assim, balançando no ar, e ele puxa o paraquedas. Enquanto eu olhar para o velame, enquanto eu olhar para o chão, enquanto eu esperar uma nuvem para que eu possa declarar o que eu creio, isso não é fé. Depois que o velame abrir, isso não é fé. Você está me entendendo, diga amém? Deus nos chama uma atitude diferente. Se realmente o Senhor estiver voltando dentro em breve, Ele vai precisar encontrar fé no seu povo. E uma fé que vai ficar, eu lhe garanto isso, com toda a capacidade que eu tenho de conhecer as coisas, uma fé que vai ser requerida do nosso coração, uma fé diferente da que nós temos vivido nos dias de hoje. E Elias foi lá e orou: o Senhor, eu vou fazer minha oração, tá? Se eu fosse Elias, assim, eu sei que eu não tinha Jesus, irmão, lá, fica tranquilo, eu vou falar, é minha oração, com certeza. Jesus, complicou, hein? Olha o seguinte, eu dei a palavra para o Acabe lá, foi meio que na emoção assim, entendeu? Eu estava aqui, já tinha matado os profetas lá, tinha resolvido aquela situação, mas agora, né? Eu dei aquela palavra que vai chover. Senhor, vai ter que chover, Senhor. Vai ter que chover. Aí Elias dobrou o joelho e falou assim: Senhor, vai ter que chover. Falou para o moço: corre lá, vê. Não tem nada. Vai de novo. Vai, cara, de novo, vê. Aí ele foi ver, e aparecem as primeiras nuvens. Aparece o sinal de uma fé. Aparece a manifestação de Deus, contrariando todas as circunstâncias, contrariando todas as situações, contrariando circunstâncias que nós achávamos impossíveis. Mas a Bíblia diz: pode ser impossível para mim, para você, homens, mas para Deus tudo é o quê? Você pode aplaudir o nome do Senhor. Aleluia. Você tem um diagnóstico, você tem uma situação, você tem um problema insolucionável. Maravilha. Prazer para Deus. Dá bom dia para Deus e fala assim: Deus, cheguei. Deus, eu olhei para o diagnóstico. Deus, eu olhei para o meu casamento. Deus, eu olhei para as minhas finanças. Deus, eu olhei para a minha vida e vi que não tem solução. Eu digo para você nessa manhã: bem-vindo à fé. Bem-vindo à presença de Deus, a verdadeira presença de Deus. Porque enquanto você tiver a oportunidade de colocar o seu dedão e atrapalhar Deus, isso não é fé. Mas quando você entender o que Deus faz e como Deus faz, você vai dar a palavra, porque você ouviu Deus.
gastou tempo na presença dele, ouviu o que ele tinha para te dizer, e ele te disse: corre e avise que vai chover. Vai lá, avise o milagre, avise a bênção, avise, ouça o som do céu, ouça a minha voz, compreenda o que eu estou falando, receba essa palavra, vai e anuncie o que eu vou fazer. Só Deus podia fazer chover. Depois de 3 anos, só Deus podia fazer isso. Só Deus poderia manifestar essa glória tremenda. E aí a coisa acontece. Irmãos, eu creio, de verdade eu creio, não que necessariamente a grande tribulação tenha começado, mas creio que é necessário uma porção diferente de fé. É necessário uma porção de uma fé que chega como é que eu poderia dizer? Ela chega a assustar quem não anda contigo. Chega a assustar quem não anda com você. Milagre chama milagre. Bênção chama bênção. Se você anda na presença de Deus, se você escolhe a presença de Deus, irmãos, eu lhe garanto uma coisa: não existe um lugar melhor para você estar. E é exatamente nesse lugar que você vai ouvir a Deus. Quero só compartilhar o último texto com você antes de orar. Quero só confirmar que realmente esse versículo. Hebreus 4:16. Deus é acessível? Deus é acessível, sim ou não? Sim? Sim ou não? Sim. Então, chego lá de qualquer jeito. Ei, Deus! Cheguei, maluco. Mais ou menos assim ou não? Não? Sim ou não? É por causa do maluco? Por que não? Vamos ver o jeito de Deus. Vou começar no verso 14. Portanto, visto que temos um grande sumo sacerdote que adentrou os céus, Jesus, Filho de Deus, apeguemo-nos com toda a firmeza à fé que professamos, pois não temos um sumo sacerdote que não possa compadecer-se das nossas fraquezas, mas sim alguém que, como nós, passou por todo tipo de tentação, porém sem pecado. É assim que eu chego, revestido de Cristo, Cristo sobre mim. Então, maluco não tem problema nem o jeitão de andar, irmão. A questão é: estou eu em Cristo ou não? Estou eu em Cristo ou não? Cristo é o meu sacerdote. Eu entendo a nova vida que Ele conquistou para mim, aquilo que Ele fez por mim lá na cruz. Então eu posso chegar, maluco, cheguei, vamos ter aquilo. Está suave, mano. Tem gente que vai falar assim com Deus, revestido de Cristo, meu irmão. E tem aquele que vai chegar assim diante de Deus: eis, ó Deus de Abraão, Isaac e Jacó, e a sua vida é podre de pecado. Não se parte com o exterior, parte com o interior, que vai mudar a sua vida. E aí ele fala assim: aproxime-se do trono dele com toda a confiança, a fim de recebermos misericórdia e encontrarmos graça que nos ajude no momento da necessidade. Uau! Eu sei que você aplaudiu o nome do Senhor. Aleluia! É diante dele que nós chegamos. Revista-se de Cristo.
Gostei muito do exemplo que um dia o pastor Ed deu. Ele fez assim. Isso aqui é Cristo. Você está em Cristo. Olha a diferença. Imagine que esse é você. E aí Deus te recebe? Não. Pode ter convicção para falar, não dá esse não, frouxo aí não. Deus te recebe? Não. Agora presta atenção no que Deus faz. Deus te coloca em Cristo. E aí você já chega ao trono da graça. Por causa de quem? Porque Ele é o seu caminho. Porque Ele conquistou esse espaço por você. Então, você ouve o som. E esse som te leva à presença dEle. Revestido de Cristo. Feche seus olhos. Pense sobre você. Pense sobre a sua fé nesse momento. Para o Senhor não tem maior, melhor, pior. Não existe livre, escravo, grego, gentil. Mas existem aqueles que estão em Cristo, guardados em Cristo. E é em Cristo que você deve estar nessa manhã. Quero fazer um convite a você. Todos aqui temos problemas para resolver. E todos nós precisamos de fé para resolvê-los. Se você entendeu que você está em Cristo, e você vai se dispor a ouvir um som do céu, eu creio que pode começar aqui hoje. Pode ser a voz de Deus, pode ser um versículo bíblico, pode ser um som, sabe lá eu, de chuva, um som de cura, um som de restauração. Não sei o que Deus pode fazer, como Deus vai fazer, mas eu sei que Ele faz. Então, se você tem um problema e você quer isso na sua vida, você fica de pé e começa a falar com Deus essa manhã. Você fica de pé e começa a falar com esse teu Deus essa manhã. Você fica de pé e começa a falar com o teu Deus essa manhã. E falar com Ele: Senhor, eu quero ouvir esse som. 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 Você acha que quando Elias chegou para Acabe, ele falou assim: foi assim que você acha que ele falou lá para Acabe? Eu entendo que ele disse assim: Acabe, vai comer e beber. Vai comer e beber. Sabe por que, Acabe? Vai chover. Vai chover. E eu sou o cara da palavra. Eu estou dizendo que essa seca vai ser interrompida hoje. Esse problema vai ser interrompido hoje. Essa situação ruim vai ser interrompida hoje. Senhor, manda um som aos meus ouvidos. Mande um som aos meus ouvidos. Mande um som aos meus ouvidos. Mande um som aos meus ouvidos. Um som que faça a diferença, Senhor. Um som que transforme, Senhor. Mande esse som, Deus. Mande esse som, Deus. Que os meus ouvidos ouçam. Que eu entenda. Que eu compreenda. Que eu ouça esse som. E eu diga para esse problema que está assolando a minha vida. Pela fé. Pela fé. Pela fé eu vou dizer. Eu vou dizer a esse problema qual é o som que eu ouvi. Oh,
ouvidos espirituais para ouvirmos ao som que o Senhor está mandando nessa manhã, ao som que o Senhor está derramando sobre as nossas vidas essa manhã. Manifeste a tua adoração nesse lugar. Manifeste a tua presença nesse lugar. Para que nós te pedimos essa manhã em nome de Jesus, em nome de Jesus, em nome de Jesus. Mais, Senhor. Mais, Senhor. Mais, Espírito. Ouça o som. Ouça o som. Ouça o som de glória. Ouça o som de glória. Em nome de Jesus, em nome de Jesus, em nome de Jesus. Aleluia. Aleluia, Senhor. Nós oramos porque cremos. Nós confiamos na tua palavra. Nós confiamos no teu reino sobre as nossas vidas. Derrame isso. Em nome de Jesus. Ousadia, Senhor, em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Maravilhoso Senhor. Maravilhoso Senhor. Maravilhoso Senhor. Você pode aplaudir muito forte o nome do Senhor. E dizer obrigado, Deus, pela chuva que eu ouço. Obrigado pelo som da chuva que eu ouço, Senhor. Obrigado pelo som da chuva. Nós louvamos o teu nome. Nós agradecemos em nome de Jesus. Amém. Amém. Você pode sentar um pouquinho. Espero que essa palavra fale ao seu coração. Que você possa, em nome de Jesus, andar em conformidade à fé, as palavras que o Senhor vai ministrar ao seu coração.